Beleza, então projeto como o Roberto e o Suami, direto de Caxias. E finalmente a gente conseguiu também ter condições de botar vocês tocando com os elementos visuais que fazem parte do som de vocês, né? Quer dizer, mas os elementos visuais fazem parte do som, é meio estranho falar isso, mas é isso também, né? Então, fala bem no microfone, Suami. A gente está tentando se tornar um grupo audiovisual, né? Afinal de contas, esses tempos agora de internet, onde tudo tem trilha sonora, tudo é postado, compartilhado, precisa estar cada vez mais completo. Enfim, eu acho que é talvez um... A gente vai sintetizando alguns, desde a música instrumental, né? Instrumentos meio étnicos e mais o visual também, as roupas... Sim, então, na realidade, muita gente tem trabalhado a questão, como tu falaste, com a internet, ter associado a sua música ou a questões visuais, mas vocês levam isso também não só tipo, em rede e tal, mas nos próprios shows. Então, onde a banda está, ou o grupo está, ou a dupla está, tem os elementos visuais que estão compondo, né? Sempre, né? Eu acho que é. Essa é a nossa pesquisa, sempre quis ser ter essa conotação mais diferente, assim, como não só tocar, mas também ajuda trabalhar a contar com a história, né? Ajuda a contar a história que a gente quer contar. É o vídeo que vocês prestam atenção na música, a gente tem sempre a ver com a música, né? A conexão, né? Eu acho, né? Bom, e essa musicalidade de vocês, que parte do jazz, do jazz contemporâneo, mas também uma pesquisa maior, tipo, se tornando uma coisa mais world music mesmo. Sentindo que vocês já, no disco anterior, no último disco, vocês fizeram essa pesquisa de sons do mundo, né, cara? No disco, nesse disco agora, que é o Peregrino, que é essas duas músicas que a gente tocou agora, a primeira música de trabalho, que foi a primeira que a gente tocou hoje, é uma milonga, que chama Milonga para los Perros. E, então, o nosso Peregrino parte do interior de Caxias do Sul, que é um município que chama Cazuza Ferreira, que é onde a gente gravou esse clipe que estava rolando meio por trás do show aqui. Depois desse clipe, depois dessa música, a gente foi, deu uma passada na região no sul da Polônia, que é os Balcãs, né? Bukovina, né? Os ciganos. Tem uma mistura cigana nessa música. É, né? E sempre tentando essa conexão da música eletrônica, da música instrumental, que é a nossa natureza, com a música de raiz do local que for, não interessa. A gente não tem, assim, preconceito contra... países ou georreferências aí. Falando em georreferência, então vamos fazer essa referência mais clara à cidade de vocês, que é Caxias, que de alguma forma, não só através da musicalidade de vocês, mas também dos trabalhos que vocês fazem com produção, também com produtores, vocês também fazem com que a cidade englobe outras manifestações musicais e vocês estão ali trabalhando, trazendo pessoas para a cidade, fazendo com que as pessoas que produzem na cidade apareçam também, né? Vocês dois têm produtoras, né? Isso. O que a gente viu assim, que o nosso trabalho individual, de duo, né, como Projeto Coma, ele tá rolando, a gente recebe vários convites para várias coisas, mas qual a contrapartida que a gente traz pro primeiro, para dentro da nossa casa ou pro local que a gente mora, que é Caxias do Sul. Então, Caxias do Sul é uma cidade que tem bastante dinheiro na cultura, já há acho que 14 anos que a gente tem lei de incentivo e fundo lá. Mas ainda é um trabalho que tá muito incipiente, umas coisas vão, acontecem. Então, a gente está usando disso que a gente conseguiu com o Coma, financiado pela população de Caxias, para tentar essas conexões. Então, fazendo um festival, trazendo esses grupos, a gente é convidado para tocar num festival em Recife. Nada mais justo que a gente trazer um grupo do Recife, fazer essa troca, né? Trazer um grupo do Recife, tanto para o grupo vai ser bom, mas também para a nossa cidade vai ter um crescimento de consciência, no caso, no nosso meio, que é a música, mas isso aí vai se refletir em várias coisas na cidade. A gente, né, sempre teve vontade de trazer o que é de bom, né? A música brasileira, tão, não só brasileira, nossa, como mundial, mas principalmente a brasileira, que é tão rica. Então, para trazer um pouco para a nossa cultura também e levar também, óbvio. A gente acabou se envolvendo, então, fazendo... A gente faz lá, o Beto faz uma mostra de música instrumental. Eu trabalho em dois festivais, que é o Caxias Jazz e o Festival Brasileiro de Música de Rua, que também tem essa conotação de levar a música bem elaborada para qualquer ponto da cidade, para parques, pontos de ônibus, enfim. Essa é a nossa ideia. Fazendo nossa parte também, enquanto, né, produtores e artistas, né? Oh, e não só vocês, então é bom ver que vocês já estão um bom tempo trabalhando, mas tem uma galera já mais nova, tipo, galera, tipo, gurizadinha já fazendo Manifesta Sol, participando de ações coletivas como o Grito do Rock. Então, Caxias já está acontecendo há algum tempo, mas cada vez fica mais forte essa questão de vamos fazer, né, cara? Tem sempre a gente meio que permeia, né, o lado B, né, dos
dos festivais, assim, tentando financiar, através do financiamento, né, conseguir esse artistas que não tem um grande aparato assim, financeiro para poder. Muito conhecidos ainda, né? Então a gente consegue, citou, né, o Manifesta Sol, o Grito Rock. Então, e o Manifesta Sol, eles não são mais tão gurizados, já estão ficando, estão chegando aos 30 aí, né? Ah, não, gurizada. Bem maduro, bem profissional. Gurizada. Rapaziada, vamos fazer mais um som aí para encerrar o programa de hoje, hein? Mais uma vez, beleza, grande presença de vocês aí. Nós que agradecemos. E em breve estaremos em Caxias para curtir o som de vocês por lá também, as outras coisas que acontecem. E olha só, o Radar de hoje vai encerrando com o Projeto Coma, com mais uma música do Coma. E amanhã tem mais Radar e a semana toda, aquela coisa toda. Então, continue ligado nas edições do Radar, que sempre tem música boa e informação para você. Projeto Coma, bora, pessoal.